Bom dia, sejam bem-vindos. Hoje é 8/7/2017, sábado. Toda conquista começa com a decisão de tentar. Precisa de consultoria? Precisa saber qual representante para adquirir. O Indev, o Webdev Mobile, fale com a Marilda. No e-mail é marilda@matosinformatica.com.br e abaixo a lista dos meus contatos. Hoje nós vamos ver Title Color. Eu tenho aqui já uma tabela e tenho um botão chamado Title Color. Eu vou entrar com o botão direito no código. Table descrição ponto col descrição ponto ponto título color igual light blue. Ou table descrição ponto ponto título cor color igual light blue. O título cor é usado para modificar a cor do texto para o título da coluna A, que é o primeiro caso, ou todas as colunas, que é o segundo caso que coloquei, encontradas em um controle de tabela. Então aqui eu tenho a tabela, que pode ver que tem a descrição. Eu vou clicar no título color, pode ver que já ficou com uma cor diferente. Muito bacana isso aí. Não se esqueça, dê seu like, seu joinha, compartilhe nas suas redes sociais esse vídeo. Isso aí, pessoal, até mais. Fui!